Olá, vou-vos ensinar como é que se faz uma multiplicação entre dois números. Vamos começar, por exemplo, com o número 32 e com o número 28. Vamos fazer uma multiplicação entre estes dois números. Sinal de multiplicação, fazemos um traço por baixo dos números e começamos a multiplicar a partir deste local. Sempre pela direita e pelo número que está em baixo. 8 vezes 2, 16. Colocamos um 6 debaixo do 8. 16 e vai 1. Vai sempre o número da esquerda. O da direita fica aqui. 8 vezes 2, 16. O da direita fica aqui. O da esquerda passa para ali. 1. Agora, 8 vezes 3. 8 mais 8, 16. Mais 8, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 8 vezes 3, 24, com 1 de cima, 25. Agora colocamos um pontinho debaixo deste tal algarismo. E continuamos a multiplicar. Já multiplicamos 8, agora vamos multiplicar 2. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 3, 6. Ficamos aqui com dois números. Como não temos mais nenhum algarismo aqui em baixo deste número, só temos o 8 e o 2, o que significa que vamos ter duas linhas. E agora somamos essas duas linhas de números. Sinal de somar, um traço, 6, aqui esta coluna apenas tem o número 6, 6, 5 mais 4, 9, 6 mais 2, 8. Ou seja, a multiplicação destes dois números dá 896. Vamos agora confirmar com a máquina. 32 vezes 28, 32 vezes 28. 896. Está correto. Obrigado.